hoje vamos gravar Free Fire. Se gosta de Free Fire, se inscreve e deixa um like, por favor. Só mostrar pra vocês aí, ó. Que me apanha. Parabéns aí pra vocês que me apoiam no canal. Negativo. Então, galera, vamos iniciar aqui a partida. Iniciar uma partida. Tá bom, mãe. Desculpa, gente, foi a minha mãe. Então vamos jogar aqui nosso Free Fire. Eu gosto muito de vocês aí, então me apoiem no meu canal. Deixa o like e se inscreve, por favor. Eu amo muito vocês aí da telinha do outro lado. Eu gosto muito de vocês aí. Se inscreve, por favor. Eu amo muito vocês. Muito vocês aí da sala. Aqui no Brasil. Eu amo muito vocês aí, ó. Eu amo muito vocês aí. Por favor, se apoiem. Ou me apoiem. Que eu vou apoiar vocês. Eu não tô conseguindo falar direito porque eu tô com chiclete. Vai juntar aquelas coisas do chão. Ah. Ah, já vou levar aquelas pessoas, não devia levar. Aí eu vou levar. Cria vergonha, tá? Não. Eu vou te avisar uma coisa. Amanhã você vai pra escola com essa calça. Tá. Ô, Murilo! Vem juntar aqui um negócio que você fez. Desculpa, gente. Foi a minha porta. Mas a minha avó é muito querida também, faz comida pra mim, então eu tenho que agradecer. Poxa. Eu tenho que agradecer toda a educação que ela me dá, o amor, o carinho. Esse negócio de amor, gente, é muito precioso. Eu e a minha avó somos esse. Então, gente, eu amo muito vocês aí. Eu espero que vocês me apoiem e se inscrevam, porque eu amo muito vocês. Esse é o meu primeiro vídeo aqui jogando Free Fire. Eu quero que vocês gostem muito mesmo. Porque eu treinei muito pra me chegar até esse nível. E eu treinei muito também pra mim ser youtuber. Então, por favor. Eu vou achar, não. Quem gosta de Free Fire se inscreve. Porque eu também gosto. Ah, velho, vai cantando, mas tô perdendo, meu. Ele é boot, gente. Mentira, meu primo é mais forte, mais bom que eu. Olha aqui o que eu dei pra liberar. Gente, não importa se a arma é ruim. O que importa, a gente tem uma arma. É. Isso que é... É. O que importa é você ter uma arma aqui no jogo. Esse é o motivo. Calma aí, né? Agora que eu me lembrei, eu tenho um tesouro pra ir. Agora vai. Tesouro, lalala. Gente, o tesouro é nosso. Eu vou fazer uma meta do like. Quando eu clicar no tesouro, quero que você se inscreva. Um, dois, três e... Eu tenho mochila 3 já logo no início da partida, porque eu sou muito bom. Eu amo muito vocês daí. Eu sou praticamente um inicial. É igual no Pokémon, você é inicial. Eu tenho um simples Charmander. Olha, eu vou me baixar de lado de repente. Não, você é bug.
Charmander, Charmander, eu vou ler pra Charizard. Eu nunca nem vi um desse. Um Charmander bom pra caramba, eu vou ler pra Charizard logo de primeira. Vamos parar de falar de Pokémon e vamos falar de Free Fire. Free Fire é um jogo muito legal. Quando você joga, você tem que pegar os recursos até matar seu... até matar a pessoa que quer te matar. É assim que joga Free Fire. Se você pegar uma arma que não tiver a mesma munição dessa, você pode jogar a munição fora. E se você tiver a mesma munição dessa arma, você pode deixar. Se você encontrar uma arma mais boa do que essa, da mesma recarga, essa é mais bom ainda pra você. Eu gosto muito de você, quero que vocês se inscrevam e me deixem rico. Ou, rico não. Uma fama muito boa. Entendeu? Fama. Que eu tenho uma fama. Entendeu? Fama. Fama, eu tenho uma fama. Mentira, gente, eu não tô com fama, não. Gosto muito de vocês mesmo. Mas, primeira regra no Free Fire, você tem que prestar atenção em tudo. Ah, não, a gente vai perder. Ó, tem um carro logo aí, ali. Vou lá pro carro, tô precisando de um carro. Gente, se você matar uma pessoa com um carro, você é carrinho. Nunca mais. Eu sou um deles, sem querer, tá? Mas eu sou um deles. Sou um Zé Carrinho YouTube. Sou isso. Porque eu gosto muito de atropelar as pessoas com carro. Porque é maravilhoso. Parece que eu tô atropelando o cocô. Vou ler e mostrar. O cara acha que eu sou cego, mano. O cara acha que eu sou puta que eu sou. Eu só matar dois indivíduos. Nós temos que pegar. Nós esperamos o dragão. Deixa o carro. Perdemos. Ainda bem que não é ranqueada, é outro modo. Matei só com um tiro na cabeça. Meu pai, eu tenho uma arma que o cara tinha. O cara tinha a arma mais boa do jogo. Eu matei o cara com a arma mais ruim do jogo, meu Deus. Matei o cara com essa arma aqui, ó. Usou na mão com um tiro na cabeça, morreu. Eu disse que essa arma, eu matei com dois tiros na barriga de um cara e morreu. Não, sério, essa arma boa. Eu disse pra mim que não era. Pra mim essa arma é a mais boa do jogo, eu vou dizer. MKS. Vamos lá, melhor arma do jogo pra mim é. Gente, tem um carrão aqui nesse modo. Oh, tem um carro aqui que é muito da hora. Esse carro aqui é um carro monstro. O nome dele chama Carro Monstro. Esse carro é praticamente um monstro. É. Você pode atropelar ele que a pessoa sai voando. É a mesma coisa com um carro normal. Você mata a pessoa e sai voando. É, mas esse mata a pessoa.
Todos os carros matam a pessoa. Menos um. Porque você erra tudo, porque a moto é fininha. Porque a moto é fininha. Gente, esse jogo é muito fácil e é muito legal de se jogar. A gente já tá quase vencendo mesmo, eu acho. No máximo a gente já matou, acho. É, a gente já matou aqueles dois caras lá que tava querendo meter tiro na gente. Aí a gente meteu bala neles. A missão de ser um Zé Carrinho. Gente, tem gente que quer Zé Motinha. Zé Fominha. Zé Fominha. Calma aí. Quase que eu matei o cara, mano. Que raiva. Faltou um tiro pra me eliminar ele. Então, galera, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Fiquei. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Por favor, se inscrevam. E espero que vocês tenham gostado. Ajuda ele, seu imbecil. Murilo vai morrer por um bolt, galera. Então, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Falou!